Olá, boa tarde. Um libanês ligado a grupo extremista foi preso aqui em São Paulo. A Polícia Federal vai investigar o vínculo do homem com o grupo extremista Hezbollah do Líbano. Fadi Hassan, de 42 anos, foi preso ontem em Caieiras, na Grande São Paulo, por falsidade ideológica. Ele já tinha sido detido por tráfico internacional de documentos falsos. Logo após a prisão, ele foi levado para prestar depoimento. O libanês estava com um pedido de expulsão do país desde 2013 e estava foragido há 3 anos. A polícia descobriu o envolvimento dele com o grupo extremista durante as investigações. Agentes da Polícia Militar monitoraram os passos do foragido nos últimos dias. O libanês vai cumprir uma pena de 5 anos de prisão e depois será enviado ao Líbano. Chegou a hora do Gazap. Você tem alguma denúncia que você gostaria que fosse mostrada pelo jornalismo da TV Gazeta? Então, mande um vídeo pra gente. Hoje, a reclamação é de um telespectador do Jardim Marília, Zona Leste, aqui de São Paulo. Olá, boa tarde. Nosso telespectador Fábio César reclama de uma obra inacabada da Prefeitura no Jardim Marília. Há mais de 3 meses, a Prefeitura de São Paulo, ela começou uma obra aqui no Jardim Marília, que é uma construção de uma calçada. No entanto, conforme vocês podem ver, chega aqui, ó, a calçada acabou. Não concluíram a calçada. A coordenadoria das subprefeituras explicou que esta obra é de responsabilidade da subprefeitura de Itaquera e que os trabalhos foram paralisados temporariamente para um ajustamento do quadro de escala dos servidores. Se você também está insatisfeito com algum problema perto da sua casa, grave um vídeo e mande aqui pra gente. O número é 11 aqui de São Paulo, 991616121. E não esqueça de deixar o seu celular na posição horizontal na hora de fazer a gravação. Se você tiver qualquer dúvida, basta acessar o passo a passo que está no nosso site. Então, acesse e participe. E agora, saúde. A Sociedade Brasileira de Clínica Médica lança uma campanha para alertar as mulheres sobre a importância dos cuidados com o coração. As doenças do coração são a principal causa de morte no Brasil e no mundo, mas as mulheres começaram a entrar nessa estatística após adquirirem novos hábitos de vida. Dupla jornada de trabalho, tabagismo, sedentarismo e obesidade estão entre os fatores que levaram ao aumento do número de mortes de mulheres por infartos e outras doenças cardiovasculares. A prevenção é fundamental. Na verdade, você tem como fazer uma prevenção cuidando dos fatores de risco, que é fumar menos ou parar de fumar, fazer atividade física, deixar o sedentarismo de lado, cuidar do peso, cuidar de hipertensão. Muitas vezes a pessoa pode ter uma pressão alta e isso muitas vezes não dá sintoma. O colesterol, o diabetes também, com uma simples análise de sangue. Para fazer um alerta para este problema, a Sociedade Brasileira de Clínica Médica lançou hoje em São Paulo a campanha Mulher Coração, com informações sobre como prevenir e identificar as doenças cardíacas. A campanha está nas redes sociais. Informações no site mulhercoração.com.br. E o desemprego subiu e fechou o primeiro trimestre, encerrado em junho, em 11,3%. Segundo o IBGE, a taxa é a maior já registrada pela série histórica da PNAD contínua, que teve início em janeiro de 2012. E em um ambiente de desemprego, os brasileiros viram a renda cair. De acordo com o IBGE, o rendimento médio dos trabalhadores ficou em R$ 1.972. Eleições 2016, pesquisa Ibope mostra Celso Russomano, do PRB, em primeiro na corrida pela Prefeitura de São Paulo. A pesquisa ouviu 602 eleitores entre os dias 23 e 26 de julho e em todas as regiões da cidade. De acordo com o Ibope, na pesquisa estimulada em que uma lista prévia é apresentada ao eleitor, Celso Russomano, do PRB, continua liderando com 29% das intenções de voto. Ele subiu 3%. Marta Suplicy, do PMDB, manteve os 10%. Luísa Erundina, do PSOL, também manteve os 8%. Fernando Haddad, do PT, segue com 7%. João Dória, do PSDB, subiu de 6% para 7%. Brancos e nulos, que eram 21% na pesquisa em junho, somam 18% agora. Não sabem ou não opinaram, que eram 5%, agora totalizam 4% dos votos.
Na simulação de segundo turno, Celso Russomano, que responde a processo no STF por desvio de dinheiro e ainda pode ficar inelegível, venceria todos os principais adversários. A diferença seria menor diante de Marta Suplicy, seguido por Erundina, João Dória e Fernando Haddad. E a Justiça Federal de Brasília aceita a denúncia apresentada pelo Ministério Público e transforma em réus o ex-presidente Lula, o ex-senador Delcídio do Amaral, o ex-chefe de gabinete de Delcídio, Diogo Ferreira, o banqueiro André Esteves, o advogado Edson Ribeiro, o pecuarista José Carlos Bonlai e o filho dele, Maurício Bonlai. Todos são acusados de obstrução à justiça por tentar comprar o silêncio do ex-diretor da Petrobras, Nestor Cerveró. Lula participa de um evento agora à tarde aqui em São Paulo. Os advogados do ex-presidente afirmam que Lula jamais interferiu na Lava Jato. Mais informações sobre este assunto você vê logo mais no Jornal da Gazeta. E a semana termina com muita nebulosidade, é por isso que as temperaturas não subiram muito hoje. A máxima ficou na casa dos 19 graus. Vamos ver como fica o tempo no final de semana? O sol predomina em todo o estado, mas calor mesmo só vai fazer no interior paulista. É que por lá o ar está seco e com o sol forte desde cedo, as temperaturas disparam. Faz até 29 graus amanhã em Votuporanga e em Presidente Bernardes e 28 graus nas cidades de Ribeirão Preto, Araraquara e Bauru. Já em toda a faixa leste, incluindo o litoral e a região metropolitana, o dia ainda começa friozinho e com névoa. Só que ao longo da manhã essa névoa vai se dissipando e o sol volta a predominar, mas as temperaturas ainda ficam amenas e não faz mais que 25 graus em Campinas e em São José dos Campos e que 21 graus em Santos, no litoral. Vamos ver como serão os próximos dias aqui na região metropolitana? Nessa próxima madrugada, teremos mínima de 12 graus e máxima à tarde na casa dos 22 graus aqui na capital. No domingo, esquenta mais, faz até 24 graus, com tempo bem ensolarado. E para começar a semana, teremos mais calor. A máxima prevista é de 26 graus na segunda-feira. Vamos agora a um rápido intervalo e voltamos em instantes. Sérgio acaba de comer a melhor torta de palmito da sua vida. Sérgio chegou pelo metrô da linha 4 amarela. Já o palmito veio com o seu Domingos pela Dutra até as mãos da Ana. A Ana vem cedinho pela Bandeirantes porque sem ela o palmito não viraria torta. E a torta ficaria assim. É para facilitar a vida de todos que o Grupo CCR trabalha, cuidando de rodovias, metrôs, barcas e aeroportos, para que todos tenham as melhores tortas e os melhores momentos de suas vidas. CCR, é por aqui que você chega lá. Se a população brasileira tivesse uma voz, hoje ela seria assim. E essa seria a voz dos políticos que representam hoje essa mesma população. Nós, mulheres, somos mais da metade da população, mas ocupamos menos de 10% dos cargos políticos. Faça a nossa voz ser mais ouvida. Participe da política. A democracia agradece. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. Com a chegada das Olimpíadas, entraram em circulação as moedas comemorativas do evento esportivo. São 250 milhões de unidades. As moedas comemorativas das Olimpíadas do Rio de Janeiro já estão em circulação pelo país. As versões estão à venda por R$ 13,00 no Banco Central e na Casa da Moeda, mas também podem ser trocadas nas agências bancárias. Os modelos de R$ 1,00 têm 16 imagens que retratam as modalidades das competições. Nas ruas, as pessoas têm opiniões diferentes sobre a ideia. A gente tem procurado e guardado alguns modelos das moedas da Olimpíada, mas é um pouquinho difícil de encontrar. Eu não colecionaria. Por quê? Porque eu acho que o dinheiro é para gastar, não é para colecionar. Antigamente as pessoas colecionavam, tinha mais interesse, participava de um certo segmento de temas, né? Que nem Olimpíadas, é bacana. E isso volta a ter esse costume. As peças de colecionador são maiores e mais caras. Só a moeda de ouro custa R$ 1.180. A de prata está por R$ 195. O projeto teve o apoio do comitê organizador dos Jogos de 2016.
Todos os detalhes sobre os modelos estão disponíveis na página oficial do Banco Central. E o Gazeta News dessa sexta-feira fica por aqui. Nos acompanhe também no Jornal da Gazeta, 7 da noite, e no Jornal da Gazeta, edição das 10. Fique agora com as notícias do esporte no Gazeta Esportiva. Um ótimo final de semana para você e até segunda-feira.